Acho que devo uma explicação a você. Passamos por poucas e boas nos últimos anos e muitas situações que nem devem se lembrar. Vocês lutaram bem, mas até libertarmos o Ponto Zero, vamos enfrentar ameaças como a realidade final. Ou piores. Não vai ter escapatória. É por isso que eu preciso da sua ajuda para destruir a Ordem Imaginária. Enquanto ela estiver explorando o Ponto Zero, ninguém estará seguro. Com a sua ajuda, podemos nos libertar e sair do loop de uma vez por todas. Poderemos ir para casa. Thank you.
Thank you.